Olá, meus amigos, aqui estamos novamente, como vocês sabem, Dr. Silvério. Eu estou aqui para conversar sobre um outro texto de minha autoria, disponível no meu blog Comportamento Crítico e também no meu site www.doutorsilvério.com. Esse texto, de janeiro de 2011, Preparação e Ação, do Bizarro ao Grotesco. Duas páginas que eu gostaria que você lesse comigo e comentasse, aproveitasse o espaço que nós temos no blog para colocar o seu comentário. Caros amigos, neste texto, Preparação e Ação, do Bizarro ao Grotesco, que eu penso dará ensejo a vários comentários dos leitores e aqui dos ouvintes, eu discuto uma questão básica. Para você que está fazendo uma faculdade, você que está pensando em ser um empreendedor, você que está estudando, ou simplesmente você que já se considera hoje um intelectual, eu vou fazer uma afirmação aqui, cá entre nós. Na nossa sociedade, a inteligência, ela pode ser até um denominador do fracasso e não do sucesso. Sim, meus amigos, aquela pessoa mais inteligente é aquela pessoa, muitas vezes intelectualizada, que gosta de se preparar. Então, se ela quer saber alguma coisa, ela lê um livro. Mas não satisfeita, ela lê um segundo livro. Ainda não satisfeita, ela lê mais 10 livros. Se ela faz uma faculdade, ela vai e faz uma segunda faculdade. E às vezes até de coisas díspares. Faz uma faculdade de Direito e uma de Informática. Ou uma faculdade de Filosofia e outra de Psicologia. Uma de Psicologia, uma de Fonoaudiologia, ou qualquer mistura que você queira. Em suma, nunca se dá por satisfeita em termos de se preparar. Continua sempre se preparando, se preparando, se preparando. Mas se assemelha a um trem de carga que, uma vez parado na estação, começa a encher os seus vagões. Quando encher o último vagão, atrela mais alguns vagões e começa a encher os outros vagões. E não sai da estação. Mas eu vejo, por outro lado, empreendedores que simplesmente se põem à ação, sem preparação alguma. Simplesmente não pensam e fazem. Cá para nós, primeiro no grupo, há de fracassar. E sabe por que ele vai fracassar? Porque só se prepara e não entra no essencial, que é a ação. Pôr em prática. O segundo grupo também não vai ter sucesso. O segundo grupo também vai fracassar. E sabe por quê? Porque ele se põe em ação sem conhecimento algum. Ele não se preparou com exercício alguma. Ele monta um estabelecimento comercial sem saber nada sobre o ramo no qual ele está querendo atuar. E vai fracassar também. O ideal seria um meio termo entre a preparação e a ação. Felizmente, não é o que é vendido pela nossa sociedade. A gente vê hoje que a mídia que tem a sua cota, a mídia hoje tem a sua cota de culpa, na medida em que nos vendem pessoas que são famosas simplesmente pelo fato de serem famosas. Elas não fizeram coisa alguma, não tem conteúdo algum, mas são famosas porque são famosas. Porque se trancaram em um ambiente diante de uma câmera, porque usaram uma roupa por demais pequena para determinados padrões locais, porque fizeram alguma coisa bizarra ou até grotesca, ou que participaram de um contexto onde, mesmo que tenham feito algo inocente, o contexto na qual foram inseridas tornou aquela situação bizarra e grotesca, a ponto de ser levada para a grande mídia e tornarem famosa, sem nenhum atrativo, seja intelectual ou físico. É isso que estamos vendendo. Não estamos vendendo hoje pessoas com conteúdo. Nada contra a fama, mas a fama para quem realmente a mereça, para quem realmente tenha feito alguma coisa, tenha uma conquista.
Então, neste artigo, eu desenvolvo algumas ideias básicas entre se preparar e agir. Se você está me escutando, você tem exemplos, com certeza, na sua vida ou nas pessoas que você conhece, daquelas que passam a vida toda se preparando, têm um conhecimento fabuloso, mas nunca saem do anonimato porque nunca põem em prática aquilo que sabem. E outras, eu conheço, tem algumas situações até boas que eu gostaria de narrar. Recentemente eu soube de uma pizzaria. A pessoa montou uma pizzaria, que eu tive até a oportunidade de ver numa cidade do interior do Brasil, que na verdade é um barraco de madeira com algumas mangueiras por cima. Veja, é um lugar que não lhe agradaria frequentar. Mas os folders são lindos, são maravilhosos. Todo canto da cidade você vai ter um folder desse estabelecimento. Então, se a preparação foi curta, talvez até eu diria no limite, porque houve a preparação de um folder muito bem elaborado. A ação está ali presente. Quanta gente sonha em montar uma pizzaria e fica pensando como vai fazer, um requinte de detalhes, só que não monta. Às vezes, preparar um pouco menos, deixar o seu trem menos tempo parado na estação, abastecendo os vagões. Os intelectuais, em particular os intelectuais, eles esquecem muitas vezes que trem com vagões vazios também anda. Então, basicamente, são essas ideias que eu estou aqui para instigar uma reflexão, para instigar um pensamento, uma argumentação, uma reflexão e a sua opinião, que me é muito cara. Eu quero escutar a sua opinião. Então, escreva, faça um comentário no post, no blog. Eu estarei aguardando fazer um debate sobre isso. O que você pensa? O que você pensa sobre a importância de se preparar, a importância de agir? Sobre as pessoas que passam a vida toda se preparando sem nunca agir, e sobre as outras que agem sem pensar. É isso, meus amigos. Mais uma vez, obrigado por me escutarem, por estarem aqui presentes comigo. Para mim é um prazer fazer parte, nesse breve momento, da sua vida. Muito obrigado.